azul está com Eduarda e ele muda o status do relacionamento para relacionamento sério, até porque o malvadão não tá mais solteiro. Pouco tempo depois ele tá passando na rua, ele olha e encontra a Eduarda conversando com outro rapaz. Sérgio é tomado pelo ciúme. Ele a Eduarda e vai até a internet e troca o status de relacionamento para viúvo. O caso de amor virou caso de polícia em menos de 24 horas. E o suspeito fez questão de atualizar o status do relacionamento em tempo real, desde o momento em que ele assumiu Eduarda até o momento em que ele ficou viúvo. Olá, eu sou o Cid, o Brabo. E aconselho que você prepare o seu psicológico. Em 2022, com 19 anos, Sérgio, mais conhecido como Malvadão da Zona Sul, assumiu Eduarda de 13. Pouco tempo depois, ele avistou Eduarda conversando com um rapaz. Tomado pelos ciúmes, ele com um instrumento cortante atacou Eduarda, que não resistiu. O mesmo acionou a polícia militar e confessou o que havia feito. No meio tempo, até os policiais chegarem no local, ele aproveitou para entrar em sua rede social e atualizar o status do seu relacionamento, alterando para viúvo. Já preso, ao ver a sua ex-sogra entrar na delegacia, ele disse que ia ela, igual se faz com um porco. Isso na frente de várias testemunhas, sendo a maioria policiais.